À tarde. A Operação Lava Jato é a maior investigação de corrupção e lavagem de dinheiro que o Brasil já teve. Estimativas apontam que os desvios dos cofres da Petrobras estejam na casa dos bilhões de reais. Em março, a operação completou três anos e a busca por envolvidos no esquema continua e conta com a colaboração de pessoas acusadas com as chamadas delações premiadas. Mas, com o passar do tempo, a eficiência na punição dos culpados pode ser comprometida, já que muitos dos crimes foram. Foram cometidos há mais de 10 anos. Ainda assim, com mais de mil procedimentos instaurados, a Operação Lava Jato ficou tão volumosa que assumiu boa parte dos recursos da Justiça Federal. Enquanto outras investigações podem ficar na espera, o Supremo Tribunal Federal decidiu seguir a mesma orientação da Polícia Federal e do Ministério Público. Montou uma força-tarefa para agilizar as investigações da Operação Lava Jato. 30 dos 76 inquéritos serão sorteados entre outros ministros, que também se tornarão relatores. Os números da Lava Jato evidenciam o gigantismo da maior operação da história da justiça brasileira: 750 buscas e apreensões, 200 conduções coercitivas, mais de 90 prisões preventivas e 100 temporárias. Medidas que sobrecarregam a polícia, o Ministério Público e o Judiciário. Cada nova delação premiada, novas revelações e novas linhas de investigação. A Operação Lava Jato já começa a se desdobrar e o sistema de justiça brasileiro terá de dar conta de todas essas operações. A questão é saber se haverá estrutura para tudo isso. E nós vamos ter que superar, de alguma maneira, com muita criatividade, essas deficiências para que a gente possa dar conta dessa demanda importante. Que virá da Lava Jato para quase todos os estados do Brasil, porque a Lava Jato ela evidentemente trará aí muitos filhotes. Né? Vários estados receberão processos, procedimentos e investigações da Lava Jato. E tem ainda as operações saqueador, carne fraca, zelotes, boca livre, conclave. O risco é o trabalho se arrastar por tempo indefinido nos corredores dos tribunais, levando à prescrição dos crimes e à impunidade. O cobertor é curto. Haverá casos que haverá prescrição, o, o processo será extinto por prescrição e outros que as provas foram colhidas e, e o então não terminou a colheita das provas é, devem ficar pelo meio do caminho. E para falar sobre o papel das delações premiadas dentro do processo da Operação Lava Jato, recebemos o jurista Luiz Flávio Gomes, criador do movimento Quero um Brasil Ético, e o professor de Filosofia e Teoria do Direito da FGV Direito de São Paulo e da USP, e procurador de Justiça do Ministério Público de São Paulo, Ronaldo Porto Macedo. Participe da nossa conversa, mande suas perguntas e comentários pelo Facebook e também pelo Twitter, os endereços aparecem aí na sua tela. Uma boa tarde. Obrigada pela presença dos dois. Bom, uma palavra que a gente vem ouvindo muito associada à Operação Lava Jato é a palavra celeridade, né? Que os processos vão ser conduzidos com celeridade, que nada mais é do que com rapidez, né? Na sua opinião, Dr. Ronaldo, os processos, como que o senhor avalia o andamento das investigações e, e mais do que isso, né? Dos julgamentos dos acusados na Operação Lava Jato nesses três anos? Bom, em primeiro lugar, é importante destacar que hoje já há várias Lava Jatos, né? Ou seja, existe uma Lava Jato Federal, que está agora a cuidado do, do Procurador-Geral Janot e, e, e está sendo, vai ser julgada pelo Supremo. Existe um braço já no Rio de Janeiro é, e existe a, a mais famosa e a precursora das Lava Jatos, que é a Lava Jato de Curitiba. Me parece que, em termos comparativos, a justiça... A, do Paraná, ela costuma ser é, especialmente célere se comparada a outras justiças de outros estados. E o juiz Moro tem se notabilizado por, por agir também, decidir de maneira muito célere. Isso, em parte, ao meu ver, deve ser creditado à sua imensa dedicação às atividades, mas também à criação de uma estrutura que permita que esse trabalho ganhe uma celeridade especial se comparado a outros digamos a outras unidades da federação não se sabe se esse mesmo sucesso digamos na velocidade do julgamento de primeira instância vai se repetir no primeiro grau de outros estados e nem tampouco se sabe esse acho que é um ponto que merecerá nossa reflexão aqui quanto os tribunais notadamente o tribunal federal do rio grande do sul da quarta região que está encarregado de julgar os recursos da Lava Jato do Paraná, com que celeridade julgará ou não? Costuma ser, comparativamente também, um tribunal comparativamente celere, mas a questão que surge é se será suficientemente celere em face das urgências e das necessidades e das expectativas que hoje dominam a população brasileira. Né? Na opinião do Dr. Luiz Flávio Gomes, que a gente estava conversando antes, o TRF é um dos entraves aí para a rapidez, para a celeridade dos processos da Lava Jato? Está sendo. O TRF4 é o que julga os recursos do caso do Moro. E aí, como disse o Ronaldo, embora o TR4 de Porto Alegre, TRF4, Tribunal Regional, seja celere, Acontece que tem réus presos na Lava Jato desde 2015 e já condenados. E não julgo recurso. E isto o que faz? O réu continua preso sem sentença final. Nós já sabemos que, pelo pela jurisprudência atual, um réu condenado em segundo grau é cadeia, acabou. Vai cumprir a pena. Porém, cadê essa decisão de segundo grau? Cadê o TRF que não está julgando esses recursos de todos esses presos, desde 2015, presos vários deles? Então, é isto que precisa. A, a, a mídia não sublinhou bem este ponto, e nós temos que enfatizar esse ponto aqui agora, aproveitando, Adriana, esse espaço, que nós temos que partir para cima do TRF agora. Julga rápido e acabou, já está na cadeia. Daí a perspectiva de dentro de poucos dias, um mês, dois meses, ah, os aderceu pode voltar para a cadeia, todos esses que foram soltos podem voltar para a cadeia. Podem, podem, porém já cumprindo a pena deles. Basta que o TRF julgue isso com rapidez. Então é, o, o senhor mencionou o ex-ministro José, José Dirceu que já foi condenado em primeira instância em dois processos. Ele se enquadra dentro disso. Quer dizer, ele conseguiu ontem, obteve pelo STF o habeas corpus porque sendo condenado apenas em primeira instância ele é considerado um preso preventivo. É isso, Dr. Ronaldo? Então ele estava preso, ele estava cumprindo pena por conta do mensalão, mas já em regime aberto. Uh, sobreveio uma decretação de prisão preventiva, né, depois uh, de uma delação que houve, e ele estava preso em regime fechado, estava encarcerado agora, em razão dessa preventiva. O argumento alegado pelo Supremo é o, o excesso de prazo uh, em que ele estava preso em regime fechado, na, na cadeia, em razão desta preventiva. Agora, em uh, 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 um parte, isso eu concordo... Plenamente com o doutor Flávio Gomes, isso decorre, esse problema não existiria, vamos dizer assim, se o TRF já tivesse julgado é, o mérito da, da, da decisão. É, não se descarta também a possibilidade dele vir a ser preso em razão de outra preventiva que poderia ser decretada, esse, inclusive, foi o, o tema da tensão que ontem houve entre a manifestação dos procuradores da República do Lava Jato e a própria reação enérgica. É, e, digamos, até certo ponto, intempestiva do ministro Gilmar é, com relação a. a, a ao encaminhamento de uma nova denúncia contra José Dirceu. Então, quer dizer, o andamento um pouco mais lento de outras, de outras cortes acaba refletindo até no STF, que poderia estar fazendo outras coisas, mas teve que julgar esse habeas corpus e o José Dirceu está prestes a sair aí, ele já está com habeas corpus, mas ainda não foi solto. Vamos falar sobre delação premiada. É, a gente sabe que a delação premiada é um acordo que aquele investigado faz e, claro, ele recebe uma contrapartida. Tudo que ele falar está valendo, não? Ou não? Ele precisa provar, doutor. Não, necessariamente. Não existe delação sozinha, não vale nada. Tem que ter provas. Porém, qual é a diferença entre as delações anteriores que nós tínhamos, é, 71, e, e mais e da Odebrecht, que vieram mais 77? Qual é a diferença dos dois grupos? A diferença é que nas delações da Aldebrecht, eles estão trazendo uma tonelada de documentos. Quando fala, eu mandei 23 milhões para uma conta bancária na Suíça, eles dizem: "Tá aqui, ó, mandei tal dia para tal conta e tudo". E agora, acaba de chegar da Suíça, o procurador-geral acabou de enviar para o procurador brasileiro 2 milhões de dados bancários da Aldebrest, que envolve 800 brasileiros envo supostamente corruptos e que têm dinheiro lá. Com esse mundo de papel na mão. A delação fica totalmente provada. Tanto é verdade que o procurador-geral já disse: eu vou denunciar vários agora, independentemente de grandes investigações, que eu não preciso mais, porque já estou com as provas na mão. Então, delação <laughs> com provas, perfeito. Isso leva à condenação e tem que condenar mesmo. Todos esses que estão roubando do Brasil 600 milhões por dia. Por dia. Mas aquele réu que fez a delação, ele pode ser isentado de toda a culpa ou não? Ele apenas tem a, a pena reduzida? Veja bem, Adriana, a, a, a delação, é um, é, da maneira como ela está sendo empregada agora, é um instituto. Ban absolutamente novo e que mexe mesmo com algumas estruturas básicas alguns preconceitos comuns ou digamos ideias fortes comuns que sempre houve no direito penal, por exemplo a ideia do princípio da igualdade. Você comete um crime eu cometo o mesmo crime nós somos apenados igualmente. A delação rompe um pouco isso porque se o Estado uh, passa a ter a prerrogativa através do, desse acordo de se eu de, de negociar comigo alguma vantagem que se pode obter para o interesse público, e esse interesse público pode ser é, o que é, Vantagem da produção de prova é, na investigação criminal, devolução de dinheiro que foi subtraído do Estado, pode ser informação que conduza a novas investigações. Existe uma discricionariedade bastante ampla, seja naquilo que interessa ao Estado, a que interessa, digamos, ser negociado da parte do, do agente público, Ministério Público, a polícia quem tiver a cargo disso seja também do ponto de vista das vantagens em que o réu vai receber ou seja a redução da pena, a forma de cumprimento uh, tudo isso de alguma forma, é, pode ser objeto de uma negociação. Introduziu-se, numa dimensão jamais vista, esse juízo discricionário, essa negociação realmente que existe na esfera criminal. Ele só pode sofrer mais penas se ele não conseguir provar as delações? Não. Simplesmente, se não prova nada do que ele falou, ele não ganha os prêmios combinados. E então, ele vai. Ficar com a pena de prisão inteira e vai cumprir esta pena de prisão. Esta é a consequência para quem delata e não traz provas. Né? Mas a delação foi a, é a maior revolução que já existiu na justiça criminal brasileira. Eu fui juiz 15 anos, fui promotor 3 anos, fui delegado um ano, advogado dois anos. Nunca vi isso em minha vida na minha atividade. Só agora que isso está acontecendo. É a maior revolução. Agora, cuidado! Não pode obrigar ninguém a fazer delação, não. Tem que ser livre. Porque a se pessoa for... demonstra o interesse e é. passa por todas essas burocracias. Todas as burocracias. Se houver ameaça de qualquer tipo, você anula tudo depois. Não pode. Outro termo que a gente tem ouvido falar bastante é aquele acordo de leniência entre uh, as empresas e a justiça. Como que ele funciona, doutor Ronaldo? Veja, isso daí é um tema uh, sobre o qual, uh, ao meu ver, a legislação ainda precisa evoluir um pouco. Mas, na verdade, o que, que, o, que, que o acordo de leniência é, prevê? Por exemplo, uma empresa que é acusada de crime de cartel, ela pode fazer um acordo de leniência junto ao CAD. O que, que significa? Esse acordo de leniência, ele, em certa medida, é semelhante ao, à delação? Criminal, a empresa confessa e, nesse sentido, é, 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 elimina-se a necessidade de produção de prova, de investigações, ou já tem a prova pré-constituída, aplica-se uma sanção e, em razão disso, você pode garantir, por exemplo, o retorno dessa empresa ao mercado de uma maneira mais rápida a substituição de diretores, você pode, de alguma forma, garantir um processo menos custoso na produção da prova e uma retomada de uma atividade normal e lícita por parte daquela mesma empresa. Nós temos no entanto um grande problema, um grande desafio que ainda não está totalmente enfrentado, que é a, é, é a possibilidade ou necessidade da empresa eventualmente estabelecer acordos com diversos agentes. Por exemplo, nos Estados Unidos nós temos lá o Departamento de Justiça que concentra boa parte desses acordos de leniência e já também os acordos que envolvem as delações. Essa concentração traz um benefício porque você pode é, é, uma, digamos, uma concessão que foi feita numa esfera administrativa, comercial, ou, é, ela, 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 digamos, ela é levada em consideração no bloco das vantagens e desvantagens para os diversos setores. Aqui um dos problemas que surge é a existência de mais de um agente, digamos, autorizado a lidar com esses acordos de leniência e uma insegurança, inclusive da parte do relator, se faz um acordo de leniência com um agente e depois, faz com o CAD, e depois o Ministério Público pode achar que não, mas aqui você confessou um crime, eu vou te processar por esse crime. Ou a, a, a Comissão de Valores Imobiliários, pode não concordar com o acordo, ou o Tribunal de Contas. Então, isso, ao meu ver, é um, é um, é um desafio. Ainda uh, por ser totalmente solucionado pela legislação e pela prática brasileira. E, e o maior, a maior acordo de leniência feito até aqui na Lava Jato foi feito dia 20 de dezembro pela Odebrecht. Não as delações criminais, que já vimos os vídeos todos, não. O acordo de leniência da empresa, enquanto que. As delações premiadas são das pessoas físicas, dos executivos. O maior acordo é da Lava Jato, fez da Aldebrecht, fez com a turma de Lava Jato de Curitiba, Tá na mesa do Moro para homologar. Isso é uma bomba ecatúmbica porque eles se comprometeram né, nesse acordo de leniência a entregar todas as provas de nove eleições que eles deram propinas para candidatos. São cinco municipais e quatro nacionais. E eles se comprometeram, em 60 dias, botar todas as provas na mão do Ministério Público. Isto é um, um tiro de metralhadora sem, como dizia Sarney, que as delações do Odebrecht seriam metralhadora sem. E, de fato, <laughs> serão. É muita Prova contra muita gente. Bom, daqui a pouquinho, então, a gente continua a nossa conversa. A gente vai para um rápido intervalo. Continue participando do JC Debate. Veja agora os endereços. Já estamos de volta com o JC Debate. Hoje conversamos sobre o processo de investigação na Operação Lava Jato. Com a gente, o jurista Luiz Flávio Gomes, criador do movimento Quero um Brasil Ético, e o professor de Filosofia e Teoria do Direito da FGV e da USP e procurador de justiça do Ministério Público de São Paulo, Ronaldo Porto Macedo. Continue participando com suas perguntas e comentários pelo Facebook e também pelo Twitter. Com mais de 131 condenações de políticos, empresários e agentes públicos, a Operação Lava Jato entra em nova fase. Agora, as delações podem colocar o Poder Judiciário no foco das investigações. De... A negociação do acordo de colaboração premiada da OAS com o Ministério Público inclui os nomes de dois ministros do Superior Tribunal de Justiça. O vice-presidente Humberto Martins e Benedito Gonçalves, que teriam vendido sentenças favoráveis à empreiteira. A Polícia Federal identificou frequentes trocas de mensagens entre o ex-presidente da OAS, Léo Pinheiro, e Gonçalves. O empresário chegou a pedir que o filho fosse recebido pelo ministro, mas mandou o advogado da empreiteira para o encontro. Já Martins teria recebido propina por meio do escritório de advocacia do filho dele, Eduardo Felipe. Até agora, a Operação Lava Jato fechou 155 acordos de delação premiada na primeira instância. Das 267 pessoas denunciadas, nenhuma é do Judiciário. Se assinada, a colaboração da OAS terá a participação de pelo menos 55 executivos, mas o Ministério Público. Exige que novas revelações sejam feitas. As delações premiadas da Operação Lava Jato revelaram esquemas praticamente generalizados de corrupção nos poderes executivo e legislativo. Agora, com o surgimento de nomes de ministros do Superior Tribunal de Justiça, fica a pergunta se esses esquemas se repetiram também no poder judiciário. No momento em que aparece, tem que ser investigado. Porque a investigação. Ou vai demonstrar inocência, que é o mais provável, e isso evidentemente auxilia a imagem dessas pessoas, ou se mostrar a culpa, terão que ser punidos como qualquer outro servidor. Para o ex-desembargador do Tribunal de Justiça de São Paulo, Aloysio de Toledo César, os casos de corrupção no judiciário são pontuais. Números do Conselho Nacional de Justiça indicam que menos de 1% de juízes do Brasil foram acusados de receber propina. Tem ocorrido alguns casos assim esporádicos, né? E são sempre punidos pelo judiciário, pelo próprio judiciário e pelo Conselho Nacional de Justiça. Não é admissível que um, um, um juiz, um desembargador, um ministro, ele é, tenha ligação com o escritório de advocacia e esse advocacia, esse escritório possa ter é, obter benefícios é, em decisões dele. Em nota, a assessoria de imprensa do Superior Tribunal de Justiça declarou que o ministro Humberto Martins não tem relacionamento pessoal ou profissional com funcionários da Empreiteira OAS. O ministro Benedito Gonçalves não foi localizado pela assessoria para comentar o assunto. Bom, é, é, a citação desses é, de, de nomes ligados ao judiciário deixa ainda mais grave a, a, a questão da, da operação Lava Jato. O foro privilegiado interfere no julgamento, caso sejam, uh, seja comprovado que eles, que eles receberam realmente, uh, estão ligados aí à irregularidade? Duas coisas. Em primeiro lugar, começam a aparecer os primeiros nomes de membros do Poder Judiciário e também aparecerão alguns do Ministério Público envolvidos com a corrupção, sobretudo na Odebrecht, OAS e outras empreiteiras. Número um. Número dois... Ao foro privilegiado. Todo. Hoje, 45 mil pessoas no Brasil têm foro privilegiado. Esse absurdo do foro privilegiado. O que é isso? Você é julgado diretamente pelo tribunal. Isso vai acabar. Semana passada, na CCJ do Senado, 27 a 0, e o Pleno do Senado, eu estava lá, eu acompanhei e narrei tudo isso aqui para os nossos seguidores: que 75 votos a zero estão acabando com o foro. Resta agora uma votação no Senado e a Câmara. Vamos ver como é que a Câmara vai. Se acabar o foro, acabou. Todo mundo vem para primeiro grau. Todo pra mundo. Qualquer crime. Todo mundo Crimes comuns todos, todos, que significa corrupção ativa, passiva, prevaricação, sonegação fiscal, evasão de divisas, lavagem de dinheiro, tudo para primeiro grau. Inclusive os ministros do STJ, inclusive, vêm para primeiro grau. Então, eu acho um avanço incrível acabar com esse foro privilegiado, que é uma pouca vergonha, e de outro lado, que juízes, como disse o nosso maestro aí, o Iv eh, eh, Gandra Martins, que, que aprove tudo rapidamente, porque se não investiga, fica sempre a dúvida na nossa cabeça. Como foi o caso de Dilma teria nomeado é, Marcelo Navarro, ministro do STJ, para ajudar o Marcelo Odebrecht. Fica sempre uma dúvida na nossa cabeça. Foi verdade? Aquilo não foi verdade? Então é rápido, rápido, <coughs> dá uma resposta para a sociedade, que a sociedade quer saber quais ministros estão envolvidos com essa corrupção toda. Aliás. O Brasil não teria chegado nunca onde chegou em termos de corrupção se não tivesse o apoio. Apoio de instituições como justiça, MP, eh, de delegados e tudo, se eles não apoiam, nunca o Brasil seria tão corrupto quanto é. O que não significa que toda instituição, seja corrupta, MP, delegados, há muita gente, a maioria é muito gente boa. Mas tem aí algumas maçãs podres nesse, nessa história. Mas o fim do foro privilegiado, como o senhor artista, ainda está em tramitação, né? É, vai dar tempo dele ser aprovado, ser colocado em vigor? Para ser aplicado na Operação Lava Jato, na opinião de você Olha, essa questão do fim do do, do foro privilegiado começa por aí. É, foi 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 tão acachapante, foi 75 a 0, foi tão é, surpreendente que um, um Senado que tradicionalmente tivesse resistência à ideia aprovasse desta forma, bombástica e tal, que muitas dúvidas e muitas interpretações surgiram com relação ao futuro dessa proposta de emenda constitucional se isso foi uma espécie de satisfação momentânea, se agora na segunda votação a coisa fica parada ou se depois fica parada na Câmara, eu, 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 eu não um estou entre aqueles que está tão otimista de que teremos uma PEC relâmpago acabando definitivamente, porque há muitos interesses envolvidos. É, sem dúvida foi um bom movimento, agora, o significado político dele a gente ainda tem que esperar para ver se é um jogo de cena, porque mais adiante isso vai ficar paralisado, ou não. Eu particularmente duvido que isso venha a ter efeitos imediatos, ou seja, que isso de fato vire uma emenda constitucional a jato que altere a situação real daqueles que hoje estão sendo investigados. Agora, na questão da investigação do capítulo, digamos desses, do envolvimento desses dois ministros ou três ministros do STJ, como lembrou. O Luiz Flávio, o Marcelo Navarro também foi um caso denunciado pelo Deucídio Amaral e que certamente está sendo objeto das investigações. Eu acho que isso inaugura um outro capítulo delicado, sensível e extremamente importante. Por quê? É muito improvável que um esquema de corrupção nos moldes, nas dimensões, com as características que hoje nós já temos certeza que houve, que se instalou no Brasil em todos os níveis da, da federação mas muito diretamente a presidência da república as grandes empresas aos Ministérios que é muito difícil que ele tenha não tenha atingido também membros do do, do poder judiciário e do próprio Ministério Público e Polícia e nós sabemos também que sempre houve uma resistência existe um corporativismo forte digamos o, o judiciário o Ministério Público não tem uma, uma, uma excelente tradição de, de punição dura dos seus membros antes do contrário porque existe ainda um pensamento muito sólido muito constituído de proteção da instituição agora o que nós temos é essa situação delicada porque é o próprio judiciário que vai julgar mas é o próprio judiciário que vai ter que Julgar as partes podres de si mesmo vai ser um exercício novo, importante e me parece que acredito que boa parte dessas delações que ainda não foram divulgadas provavelmente trarão inúmeras surpresas, inúmeras informações com respeito a esse tópico, ao envolvimento de agentes públicos, notadamente o Ministério Público e judiciário, especialmente o judiciário nos tribunais superiores, porque o escândalo será ainda maior. Agora, um último breve comentário. A gente não pode deixar de falar nesse assunto. A lei de abuso de autoridade, que também está em tramitação no Congresso, já foi aprovado na Câmara, né? É, muitas pessoas dizem que é uma tentativa de frear a Lava Jato. Na opinião de vocês? Sim ou não? Sim, inequivocamente, discutir isso agora. Um projeto que o Renan Calheiros tirou é, do lado do fundo do monte de papéis do Senado. Claro que quis atrapalhar a Lava Jato, porém, muito avanço já aconteceu e os pontos drásticos é, que, que realmente. Freava, Lava Jato, foram eliminados na votação de quarta-feira. Então, teve progresso, teve alguns avanços. Agora, vai para a Câmara. Na Câmara dos Deputados, eles costumam, lá na madrugada, trucidar tudo que vai para lá. As 10 medidas anticorrupção, eles trucidaram numa madrugada. Vamos ver o que, que a Câmara vai fazer. Bom, doutor Luiz Flávio, doutor Ronaldo, muito obrigada pela presença dos dois. Até uma próxima oportunidade. Posso convidar todo mundo para o lançamento deste livro? Vamos lá, rapidinho. O Jogo Sujo da Corrupção, dia 23 de maio, ali na Paulista Livraria Cultura. Vamos lá, vamos tomar um vinho juntos. Tá ótimo, muito obrigada pela participação. A gente volta amanhã, meio de meia, uma ótima tarde para você, até lá.